Olá, muito boa tarde. A partir de agora, tudo sobre o futebol goiano. O principal assunto hoje foi a vitória do Goiás diante do Santos, 4-1 no Serra Dourada. Quem fez o primeiro gol foi o Felipe Menezes, o Carlos foi derrubado e o Felipe Menezes abriu o placar para o Goiás. Depois o Fred, aos 6 minutos do segundo tempo, fez o segundo gol. Depois o Felipe Menezes, aos 13 minutos, fez o terceiro. Passaram 3 minutos e o Carlos, de cabeça, vai fazer o quarto. E o Ricardo Oliveira, o artilheiro, vai garantir um golzinho para o Santos. Gol de honra, né? Então, vitória do Goiás diante do Santos. O Santos ofereceu perigo para o Goiás, André? Em algum momento? Na verdade, não, viu, Luciana? Não, time muito limitado. Time muito limitado. O time do Santos, tanto é que está nessa situação. Aham. Tanto é que está nessa situação. Está na faixa do rebaixamento, vai anunciar daqui a pouco a contratação de um novo técnico, a tendência é que seja o Doriva. Estão falando também em outros nomes. E o Goiás, que não tem nada a ver com isso, se aproveitou dessa fragilidade do Santos no momento de apagão no segundo tempo. O primeiro tempo do Goiás não foi tão bom, mas o Augusto melhorou o time em relação ao Hélio dos Anjos. Foi o Augusto que melhorou, né, André? O Augusto melhorou. O Augusto colocou o Lineker no time. O Lineker não aparecia nem na foto. O Augusto colocou o Clayton Salles para jogar. O Clayton Salles não aparecia nem na foto. E foi escalado pelo Hélio porque não tinha outro em determinado momento. Mas era um jogador que estava sendo colocado à parte. Com o Augusto, o Eric voltou a jogar. Só não está jogando agora porque está nos Jogos Pan-Americanos. Então o Augusto conseguiu fazer a melhor escalação para o Goiás. É uma pena que ele não vai continuar. Mas boa sorte para o Julinho Camargo, que está sendo apresentado agora lá no Goiás. E agora, confira as últimas ofertas do Tatico. Você quer economizar de verdade? Anote aí as ofertas do Tatico. Lá é barato todo dia. Creme dental Colgate, máxima proteção anti-cáries, 90 gramas, só R$ 1,45. Refrigerante Fanta Pet, 1,5 litro, R$ 2,97. Peixe surubim, postas, congelado, de bom, 700 gramas, só R$ 12,90. Tapioca sabor da Paraíba, 500 gramas, R$ 3,98. Biscoito Belvita, 90 gramas, R$ 2,49. Palmito inteiro Imperador, 300 gramas, só R$ 9,59. Lava-roupas em pó Tixa IP, sachê de 2 quilos, R$ 7,89. Carne suína com pele e osso, exceto pernil, peça ou pedaço, 1 quilo, R$ 5,39. Óleo de soja soia PET 900ml, R$ 1,99. Arroz cremoso, tipo 1, pacote de 5 quilos, R$ 8,19. Tatico barato todo dia, no centro, na T7 e em Aparecida de Goiânia. É isso aí, André. E a situação do Vila Nova? O Vila Nova perdeu para o Goianese um amistoso, é isso? Perdeu para o Goianese, utilizou jogadores reservas. Uhum. A novidade entre esses jogadores era a presença do Diego Palhinha, né, que está recuperado de contusão, está à disposição do técnico Márcio Fernandes. Acabou perdendo por 1-0. Relato de pessoas que viram o jogo diz que a partida foi muito parecida com a do América de Natal. Sim. Em que o Vila criou muitas chances, mas não conseguiu converter em gol. Então até os reservas do Vila Nova estão com o mesmo problema dos titulares. Não conseguem fazer gol. Criam oportunidades, mas não marcam. Assim foi no jogo contra o América de Natal e assim aconteceu no jogo contra o Confiança lá em Aracaju. É isso aí. Vamos ouvir então o que o Robson disse. No G4, 10 pontos, 2 atrás do segundo, 1 atrás do terceiro. Fortaleza, como a gente vem conversando, a gente tem que esquecer o Fortaleza, porque eu acho que tem 5 times para 3 vagas, uma já é do Fortaleza. E dentro de casa agora a gente já tem um confronto direto com o Botafogo. Espero desde já contar com a presença do torcedor. O torcedor tem que dar crédito para esses jogadores e não ficar criticando. Eu acho que é hora de apoio, porque o que estava errado era no passado. Esse ano está tudo indo bem. Eu acho que por mais que a gente tropeça aqui ou ali, mas esse ano está correndo tudo bem e a gente espera poder contar com o apoio do torcedor. É isso aí, Robson, que é decisivo, né, André? Robson e Frontini, acho que são os dois caras, né, do Vila Nova, e é o que pode mudar a situação do time. É verdade. O Robson, ele chama a responsabilidade para ele, o Frontini também, mas o Frontini, ele tem uma dificuldade maior.
ele depende das jogadas de armação. Ele fica parado esperando. Ele fica parado esperando. De vez em quando ele até volta para buscar, mas ele depende de que alguém jogue com ele. Eu acredito que o Vila Nova precisa de melhorar a sua armação de jogadas. Não só pelo meio, com meia, mas também pelas laterais. Pelas laterais. Está na hora do técnico Márcio Fernandes, às vezes, até tentar alguma coisa diferente. Se o gol não está aparecendo da maneira que está jogando, tenta jogar com mais um meia ao invés de jogar com três zagueiros. Ou então mais um volante para dar liberdade para os laterais jogarem. Pode pensar até em trocar um dos laterais, por exemplo, o Wanderson, e colocar o Marcelo, que é um pouco mais ofensivo. Então, eu acredito que chegou a hora de dar uma mexida para que os gols apareçam. Porque se os gols não aparecerem no jogo contra o Botafogo da Paraíba deste sábado no Oba, a situação vai complicar. Lembrando que hoje vai sair o resultado se aprova ou não aquelas arquibancadas.